Jesus Cristo.
Cristo expiador que Jesus derramou sobre a cruz é aceito pelo nosso Criador para nos conceder graça e luz. O perdão, Jesus pode a todos salvar.
pela morte na cruz nos resgatou. O Senhor que a Deus nos adotou, os seus dons veio dar, para o podermos Cordeiro do Eterno Deus.
foi por mim que morreste, Jesus Redentor, por amor para dar-me a fé. Fé em Deus que me livra do mal, ó Senhor, e conserva-me sempre. Dos pecados lavaste minha alma, Senhor, comunhão tenho agora com Deus. Ao Cordeiro de Deus, sempre glória darei, pois o céu veio para Jesus, por teu ato sublime de amor, me trouxeste de Deus o perdão. Levarás minha alma ao lar de esplendor, onde receberei galardão. Sempre glória darei, pois o céu veio para salvar. Ao meu bom Salvador, sempre exaltarei, santas bênçãos me faz desfrutar.
contava o dia terceiro, quando o mestre a vida voltou, apresentou. Jesus expirou no madeiro, foi o seu corpo levado.
contando o dia terceiro, não mais a morte o poder tendo descido. Salud.
da morte com poder. É rei.